Olá, boa tarde. Após uma mega operação com mais de 100 policiais, 18 pessoas foram presas em Itajaí, no litoral norte. A quadrilha é suspeita de vender drogas em várias cidades do estado. A investigação durou mais de um ano. A Polícia Civil pediu a prisão preventiva de 54 pessoas, mas a Justiça só deferiu 34 mandados. 15 foram cumpridos durante a manhã desta quinta-feira. Outras 3 pessoas foram presas em flagrante com pequena quantidade de droga. Leandro Walter dos Santos, conhecido como China, e Giuliano são apontados como os líderes de 2 quadrilhas que agiam em conjunto e são responsáveis pela venda de cocaína, maconha e principalmente crack em Navegantes, Itajaí, Balneário Camboriú, Camboriú, Barra Velha e Gaspar. De acordo com a polícia, os traficantes traziam a droga de Foz do Iguaçu de carro e ônibus e aqui distribuíam em diversos pontos da região. Bom, o transporte era feito de várias maneiras. Ou alguém ia buscar de carro, ou eles iam de ônibus, acabavam voltando de ônibus mesmo. Tinham várias maneiras de fazer esse transporte. Mais de 100 policiais da PM, do Departamento de Administração Prisional, o DEAP, e da Polícia Civil participaram da operação. Todos os suspeitos foram levados ao presídio da Caianduba de Itajaí. Eles já tinham passagens e são conhecidos dos policiais. Isso, já eram todos conhecidos, relacionados ao tráfico de droga. E por isso foram obtidos esses mandados de prisão, através das informações que a gente já tinha a respeito de todos eles. A polícia vai continuar com a operação atrás dos envolvidos que não foram encontrados. 11 mandados de prisão também foram expedidos para pessoas que já estão presas em presídios de Joinville, Blumenau, São Pedro de Alcântara e Itajaí. Bom, as pessoas que estão presas, elas já foram presas no ano passado e nesse ano, portando o entorpecente do China.